I'm sorry, I have a detail for you. Everything is on the table. The book is on the table, table, table. The dog is on the table, table, table. The cat is on the table, table, table. The chicken's on the table, table, table. And everybody's on the table, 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 table. And everybody's on the table. Boa noite, boa noite. Deixa eu colocar meu microfone aqui. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas, né? Mais uma live. Tava cantando aqui. The book is on the table, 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 the cat is on the table. Quem nunca cantou essa música, não é mesmo? Então deixa eu dar boa noite pro pessoal aqui do YouTube. Hey everybody from YouTube! E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindos a mais uma live. E a galera aqui do Instagram, hello! How are you doing, guys? We are live... E hoje nós vamos falar sobre as preposições in, on e at. Então, ó, quem quiser ver a tela do meu computador, o que eu tô passando aqui, já pode ir lá no YouTube, tá bom? Já pode ir lá, o link do meu canal tá na bio. E a gente vai estar mostrando, quem tá acostumado aqui com as lives já sabe como funciona. Quero saber se o áudio tá tudo bem, se tá tudo certo... If it's everything okay. E aí, galera, pode começar interagindo comigo, falando boa noite, good evening. E eu já tenho uma hashtag pra hoje, tá? Já tenho uma hashtag pra hoje. Hashtag the book is on the table. Quem nunca? Vamos lá, galera, que eu tô chegando no YouTube. Hello, já tô falando aqui, o pessoal já tá entrando aqui. E vamos começar, ó. A intenção é deixar aqui no... Eu deixo sempre ligado aqui no Instagram, mas a galera que prefere, né, ter uma tela e ter tudo assim, vendo tudo, entendendo tudo que eu tô falando, escutando tudo, vai lá pro YouTube. Ok, everyone, sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas. Então, cadê? Nenhum... Oh, gente, tava tentando digitar o lugar errado. Dando hello pro pessoal aqui do chat. Ok, ok? Então vamos lá. How are you doing today, guys? Como vocês estão hoje? Tudo bem? Eu quero saber se tem aqui veteranos, igual eu falo sempre, tem os calouros, né? Quem aqui é pela primeira vez? Hashtag veterano, hashtag calouros. Já tem gente aqui, ó, chegando no YouTube também. E aí? Eu gosto da participação de vocês. Quero ver que tá aí para acompanhar a live da Teacher Mari. Ah, inclusive, gente, ó, Sammy, seja muito bem-vinda, Sammy. You are very welcome here. Ó, temos calor aqui, yay! Aqui no Instagram o pessoal ainda tá entrando, tá uma rotatividade, não sei o que tá acontecendo, mas se tem calor, se tem veterano, se o pessoal tá assistindo, porque o pessoal não tá me respondendo. Mas quem é calor aqui, saiba, gente, que eu gosto muito de falar, que eu, né, a falazada danada... Que tomo minha água aqui no meu canudinho, que é importante para essa falazada toda, né? Tomar minha água no canudinho. E é isso. Olha lá, a Silene também tá falando que é caloura. Então, quem é caloura aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Quem não é caloura, quem é veterano, também sejam muito bem-vindos, porque vocês estão aqui comigo todas as segundas-feiras, às 19 horas. E hoje nós vamos falar... Sobre um assunto que, ó, mexe com a cabeça de muita gente, que é o assunto de preposições. Eu não trouxe aqui todas as preposições, porque seria uma aula infinita de preposições, ok? Seria uma aula muito grande. Então, eu trouxe simplesmente a in, on e at, tá? In, on e at, que eu acho que já dá pra dar uma esclarecida boa na cabeça de vocês. Certo? Ok? Então, ó, não sei se vocês estão no meu grupo lá do Telegram, eu coloco
conteúdo exclusivo lá. Além disso, eu coloco os materiais que eu utilizo na live e vou fazer hoje quiz. Depois da live, vou fazer um quiz lá no meu canal do Telegram para vocês participarem. Então, eu tô olhando para aqui, porque aqui é a tela que eu tô vendo que tá acontecendo, aqui é o Instagram e aqui é a galera do YouTube. Então, vamos lá, preparados, apontados. Vamos lá, guys. Vamos começar. Eu vou compartilhar a minha tela agora com vocês e vamos começar falando sobre in, on e at. Eu trouxe umas coisas aqui, eu deixei um pouco preparado para não precisar gastar muito tempo escrevendo. Eu tentei buscar uma maneira que fizessem vocês memorizar. Eu gosto muito de associar as coisas, tá bom? Gosto muito de associação. E eu quis trazer aqui uma associação para vocês. A gente sabe que PMG é o quê? O PMG é o tamanho de roupa, né? P de pequeno, M de médio e G de grande, certo? E eu coloquei na ordem aqui. O at é o P, o on é o M e o in é o G. Então, uma maneira legal para vocês memorizarem isso é vocês escreverem, né? O at, o on, o in e o P, o M e o G. Mas, Mariana, why on earth did you do that? Por que que eu fiz isso? Vamos lá. Por que que eu fiz isso? Muita gente ensina com a pirâmide, muita gente ensina com várias outras maneiras e eu achei essa maneira legal. Eu vi um professor ensinando mais ou menos parecido isso, só que com as siglas do Lord, que o G seria o Lord, M do Median e o S do Small. Como a gente sempre tenta associar o inglês com a nossa língua, o que não é ruim, né? É uma coisa que vai te ajudar a você aprender o inglês, associar a nossa língua materna com o inglês, pode te ajudar sim. Então eu troquei essas letras pelo P, o M e o G para vocês visualizarem de uma maneira melhor. Ok, guys? Então vamos lá, vamos começar aqui. Eu coloquei aqui, vamos começar com on, que é o median. Median. O on eu coloquei como médio. Por que como médio? Porque não é um tempo que não é um tempo muito pequeno e também não é um tempo muito grande, né? Já que a gente está falando aqui de preposições de tempo, que é o primeiro que a gente vai falar. Então, aqui eu coloquei o on como médio, dias das semanas e datas específicas. Então, tudo que for menor do que um dia da semana vai ser o quê? At. E tudo que for maior do que o dia da semana e datas específicas vai ser o quê? In. Certo? Entenderam? Entenderam? E aí, vocês conseguiram associar isso aí, o que eu coloquei? Sim ou não, vão participar comigo aí, por favor, no chat, a galera aí do chat, please, let me know. Vocês entenderam o que eu tô falando? O pessoal que no Instagram não tá visualizando, mas o pessoal aqui do YouTube tá visualizando o que eu quis dizer aqui. Então, o at é o P, o on é o M e o in é o G. On, no caso, seria o meio. Sim, entendido. A Júlia falou, I'm not sure. Então, vamos começar, então, do pequeno aqui. O at, como ele é o P, o menor, a gente utiliza para horas e um tempo preciso. Beleza, vamos aos exemplos? Vou aqui colocar os exemplos para você, tá? Por exemplo, I wake up at 7 o'clock every day. I wake up at 7 o'clock every day. Então, aqui a gente tem um tempo. E a preposição que a gente vai utilizar para as horas, né? No caso, como é menor do que um dia, seria o quê? O at. Então, a gente vai utilizar o at para as horas e um tempo preciso. Então, I wake up at 7 o'clock every day. So, guys, let me know in the comments. Let's practice with me. Vamos praticar comigo. Eu quero que vocês memorizem, eu quero que vocês pratiquem comigo, assim como vocês sabem. Quero que vocês escrevam nos comentários para mim, me dizendo what time do you wake up? Que horas que vocês acordam? I wake up at 7 o'clock every day. So this is the example.
How about you guys? What time do you wake up every day? I wake up at 7 o'clock every day. So tell me in the comments. Vamos lá, me fala aí nos comentários. Que horas que vocês acordam todos os dias? What time do you wake up? I'm waiting for you guys. Let me know. Vamos lá? Começando a participação. I'm waiting. Vamos lá? This is not all you. At 8 o'clock. Estão aqui respondendo. I wake up at 9 o'clock every day. Very, very good, Julia. Quem mais? Oh, a Jackie. I wake up at 4:45 in the morning. Jesus, Jack. You wake up so early. Wow. I wake up at 5:45. I think it's early, but you wake up much earlier. Uau! Que mais, gente? Ok, então vamos para o próximo exemplo aqui. I wake up at 7 o'clock every day. I go to the gym at 6:30 a.m. Oops. I go to the gym at 6:30 a.m. Ok? I wake up at 7 o'clock every day. Tô tentando organizar aqui, fica bonitinho. And I go to the gym at 6:30 a.m. Por que que eu coloquei o a.m. aqui? Por que que eu posso ir pra academia tanto de manhã como de tarde? Tanto como 6:30 da manhã como 6:30 da tarde. Lembrando que as horas, né, no sistema inglês a gente fala que é o 12 hour. Não é de 24 horas, tá? O sistema não é de 24 horas, é de 12 horas. Então, AM é de quê? De meia-noite e 1 até 11:59. E o PM é de meio-dia até 20, né? De 12 horas até 23:59. Então, por isso que aqui eu coloquei o AM, porque você pode ir para a academia tanto às 6:30 da manhã quanto da tarde, tá? Por exemplo, dinner, you don't need, você não precisa colocar o PM no dinner, porque se dinner já é janta, não precisa, né? Esse janta é à noite, porque se for de manhã, seria café da manhã. É mais ou menos isso. Did you get it? Entenderam? Ok? E o próximo exemplo aqui, ó. I usually pray at bedtime. I usually pray at bedtime. Normalmente, eu oro, né? Eu oro na hora de dormir. Veja que aqui eu usei o at porque é um tempo preciso. Qual é a hora? At bedtime. At bedtime. Na hora de dormir. Então, eu normalmente rezo, eu oro na hora de dormir. Ok, guys. Is that okay for you? Did you get it? Entenderam aí o at? Então, a gente vai utilizar o at para horas e um tempo preciso. Lembrando que o at é o P de pequeno, né? Ok? Ok? Alright? Me contem aqui no chat. Tell me here in the comments. Is that okay for you? Muito bem. Vamos passar, então, pro on, que eu falei que o on é o quê? O on é para é o medium, que não é nem pequeno e nem muito grande, que são para os dias da semana. Então, a gente vai falar on Monday, on Tuesdays, on weekdays. Então, a gente vai falar o on para dias e semanas e datas específicas. Vamos começar com o próximo example here. Então, eu coloquei vários exemplos de go to the gym, não sei porquê. Quem vê assim a pessoa é uma pessoa viciada de go to the gym, né? Uma pessoa que simplesmente ama ir pra academia. Eu não sou essa pessoa. Não desamo, nem amo, nem desamo. Mas aqui tem mais um exemplo da gym. Vamos lá, ó. I go to the gym on Mondays and Wednesdays. Ok, I go to the gym on Mondays and Wednesdays. Eu vou para a academia nas segundas e quartas. Normally, I try to go to the gym 3 times a week. Como vocês já sabem, né? Uma aula aí passada, umas aulas passadas, eu já falei, ó, que você pode falar one time or once, 2 times or twice.
Three times, four times. Tem até outra palavra também para three times, mas não é muito utilizada, tá? Então você pode falar one time or once, two times or twice, three times and so on. Mas você não vai poder falar, ó, I go to the gym twice times a week. Você não pode falar isso não, tá? Não pode usar o twice times, ou é twice or two times. Ok, então vamos ao exemplo aqui, ó. I go to the gym on Mondays and Wednesdays. Então, eu vou para a academia nas segundas e quartas. Eu coloquei o S aqui porque é nas segundas e quartas, ok? Então, para dias da semana, a gente vai usar o on. Um detalhezinho, gente. Isso é um erro muito comum. A gente precisa colocar os dias da semana em inglês com letra maiúscula, capital letters. A gente precisa usar a letra maiúscula para dia da semana, nacionalidades, nomes de pessoas, que mais? Línguas faladas, a gente vai colocar, vai escrever com letras maiúsculas. E pelo amor de Deus, for God's sake, né? For God's sake, pelo amor de Deus. Não escrevam o I com letra minúscula, please. Não escrevam o I assim, só com I e a pontinha. Não, please, don't do that. Então, escrevam com letra sempre maiúscula. Por que, teacher? Por que eu escrevo, gente? Por que Deus quis assim, o céu azul, the book is on the table, e por aí vai. Beleza? Ok, guys. Então, vamos continuar. I go to the gym on Mondays and Wednesdays. Next example, okay, next example, the party is on Friday, a festa é na sexta-feira, the party is on Friday, the party is on Friday, e temos aqui, ó, mais um outro exemplo, she is arriving on Christmas Day, ela está chegando on Christmas Day. Lembra que eu falei que é uma data específica? On Christmas Day é um dia específico. É uma data específica. Que dia? On Christmas Day. On Christmas Day. Ok? Beleza? E outro exemplo aqui, que pode confundir a cabeça de muita gente. My birthday is on August 4th. Quem estava aqui na aula passada sabe da aula do guarda-chuva hashtag umbrella que foi a aula passada. Essa hashtag de hoje é the books on the table. Mas aqui temos, ó, my birthday is on August 4th. Lembrando que datas a gente vai usar os números ordinais. Gente, você acredita que um tempo eu ficava falando números ordinários? It's true, it's true. Então, ó. The party is on Friday, she's arriving on Christmas Day, and my birthday is on August 4th, ok? Número ordinal, eu ia falar ordinal de novo, número ordinal, 4th. Se fosse falar o mês sozinho, não seria on, tá? Quando a gente vai falar o mês, não é o on. A gente está falando aqui de dias específicos. The best day of the year is August 4th. Don't you agree? Yes, you should know. You have to agree. Vocês têm que concordar. Brincadeira. Então, vamos lá. Ó. My birthday is on August 4th. Tem o TH. Lembrando que o first, primeiro, second, segundo, third, terceiro, fourth, quarto, fifth, quinto, sixth, sexto, seventh, sétimo, e por aí vai. E tem várias maneiras de você ir ainda treinar o TH no final, tá? Agora, I wanna know, ó, Kelton já tá ali dizendo no YouTube quando que é o aniversário dele, porque ele já adivinhou qual ia ser minha pergunta, não é mesmo? Então, when is your birthday, guys? Tell me, let me know. My birthday is on August 4th. And how about your birthday, guys? Kelton's birthday is on November 5th. So it's coming up, Kelton. Your, oh, no, no.
Gente, já falando que novembro, 5 de novembro tá chegando. Ah, louca. Oh, Jesus Christ. Não, é de dezembro, sim. Hoje é o último dia. Today is the last day of December. So, tell me here in the comments, when is your birthday? Leandro saying, my birthday is on May 10th. April 6th. August 17th. Olha! Someone is a Leo, like, just like me. How about you guys on Instagram? Tell me, when is your birthday? A galera aqui tá super... Cadê vocês, gente? A galera aqui do YouTube tá participando em sessão aí. Então tá bom, vou continuar. Ok. Já que vocês não... My birthday is on November 4th. It's coming, Rebecca. It's my student, right? Is it you? É você? My student, Rebecca. Rebecca está aqui. Ok, Luiz. Ó, muito bem, Luiz. Ó, Luiz. Your birthday is on February 1st. Tá? Tem August 2nd ali. Leonino também. Ó, já que my birthday is on October 29th. Great, guys. Okay, awesome, awesome, awesome. So let's go. Pronto, finalizamos aqui o exemplo do on. Recapitulando, temos o at, para que é o P de pequeno, para as horas e um tempo preciso, beleza? Temos o on, que é o médio, para dias e semanas e datas específicas. Alright. Então, o dia do seu aniversário, lembra aí que é o dia especial, it's on, on, on. E o último é o in, que é o G de big, G de big. Hashtag G de big, G de big, que é o in, que a gente vai utilizar para meses, anos, séculos e estações, certo? Ok. Como eu falei, ó, o on é no medium, dia da semana. Quando a gente está vendo que o in é para dias, coisas maiores, períodos longos. Então, para meses, anos, séculos, estações e por aí vai. Lembra que eu falei que se você fosse falar do mês do seu aniversário, você vai utilizar só o in. Para uma data específica, você utiliza o on. Por exemplo, my birthday is on August, ou is in August. My mom's birthday is in April. My brother's birthday is in August too. So here, I'm not saying the day of my birthday, of their birthday. I'm saying only the months, ok? Eu tô dizendo simplesmente só os meses aqui. E a mesma coisa é com os anos. For example, I was born in 1992. I was born in 1992. I know that I am a baby and I look like a baby. I'm just kidding. Não tão baby assim, não é mesmo? Que eu tava lembrando esses dias aí nos stories da época do celular que a gente dava 3 segundos. But I was born in 1992. How about you guys? Me contem aí. When were you born? I was born in 1992. Quando que vocês nasceram? What was the year that you were born? I was born in, olha, 2006. Lembrando, gente, que depois de 2000, a gente vai falar 2000, tá? Por exemplo, 1992, a gente vai separar em dois. A partir de 2000, a gente vai falar 2001, 2009, 2015. E em 2020, a gente pode falar tanto como 2020 ou 2020. Both are correct. Então, tem uma galera aqui de 2001. I was born in 2001. Leandro was born in 1990, Julian in 2006. How about you guys here from Instagram? Tell me, when were you born? Quando vocês nasceram? Me conta aí, pra gente praticar. Lembrando aí, pra gente fixar bastante. When were you born? Enquanto isso, eu bebo minha água.
Eu acho que eu falo um pouco alto, né? Ok, quando eu termino a live, vai ficar assim. Fica, oh my goodness. Ó, uma coisa legal também, já enquanto vocês estão aí falando o ano de vocês, qual que é a diferença de oh my God ou oh my goodness? Oh my gosh, oh my gosh. É para você não falar o nome de Deus em vão, você vai falar oh my gosh. Pra não falar tipo o nome de Deus em vão. É isso. Então, você quer falar oh my God, oh meu Deus, oh my goodness, oh my gosh, you can say and you can choose. All right? Ó, I was born. So, William, you was born. So you can say I was born in 1976. Or you can say also, I was born on August 2nd, 1976, porque você está falando aí o dia, correto? A Jéssica está falando, she was born, né? I was born 1994. Okay, I won't do the math, Jessica, because I was born 1992. So if I tell everyone that you are old, I'm older than you. Okay, guys. Okay, let's continue. Então, I was born in 1992. Other example. I'll travel in the summer. I will travel in the summer. Eu vou viajar, viajarei no verão. Esses tracinhos que vocês já sabem, né, gente? Por conta do teclado, do negócio aqui, quando tá em português. Aí não tá em português, tá em inglês. Aí fica tudo como errado. Então, I will travel in the summer. Eu viajarei no summer, no verão. Vamos recapitular, então, quais são as estações do ano. A gente vai começar. We are going to start with the season of the flowers. The season of the flowers is spring. Spring. Let's repeat out loud. Vamos repetir em voz alta. Spring. Yeah. So the season of the hot weather, like the sunny days, is summer. Summer. Okay. Let's repeat. Summer. Agora tem outra, né? Outra. Next. Season is the fall. Fall. In the United States, they say fall, but in the UK, they say autumn. Por que que eles falam fall, gente? Eles falam fall porque fall é o verbo cair. E durante o outono, as folhas caem, né? Então faz meio sentido aí, faz meio sentido. Yes? Ok? Então, ó. Spring, summer, fall e winter. So let me know in the comments, what is your favorite season? Which of these is your favorite season? Tell me here in the comments. Me falem aí, por favor. Tell me. Qual a season favorita? Ai, mistura tudo. É season favorita. É what's your favorite season? E aí, me contem aí. My favorite is winter. Here in Brazil, winter is nice. Actually, in the city that I live in Guanambi, it's always summer. There's no winter here. Okay? So, winter is my favorite. It makes sense. My favorite season is summer. Guys, how about you here on YouTube? Yeah, I like summer, but I prefer winter. Not the winter in the United States or Europe, okay? Brazil's winter. Yeah. Okay, great, guys. Então, vamos continuar, né? I was born 1992. I will travel in the summer. Resumindo aqui. Resumindo, resumando, resumão. Temos o seguinte: at para horas e um tempo preciso. Ok? On para dias, semanas e datas específicas. E in para meses, anos, séculos e estações para períodos longos. Ok, você tem alguma dúvida em relação a isso? In the summer. Sim, in the winter, in the summer, sim, serve para todos. I was born. Ó, Vinícius, o certo é falar o seguinte: I was born.
No caso, eu quis dizer February, né? You can say, I was born in February of 1992. Você pode falar assim, ok? É que você escreveu fevereiro, aí minha mente meio que bugou. Alguma dúvida até aqui? Eu vou agora falar sobre alguns específicos aqui, fora dessas regras. Por quê? Porque sempre tem que ter alguma exceção, não é mesmo? Então, agora nós vamos falar sobre exceções. Vamos falar sobre exceções nesse exato momento. Ok, guys? Ó, então, eu falei que o in é para períodos longos, né? Só que temos uma exceção aqui para períodos longos. Nós temos a exceção de in the mornings, in the afternoon, in the evening. E aí, se a gente for falar, beleza, pelas manhã, de tarde, né, a tardezinha, in the evening, beleza, e à noite? Quem sabe me dizer aí qual a preposição que a gente vai utilizar para a noite? In the morning, in the afternoon, in the evening. E aí, qual vai ser que a gente vai utilizar para a noite? E aí? Qual a proposição que a gente utiliza para a gente falar, né? Eu fui para casa. Aí, ah, tem gente aqui, Rafael me respondendo ali. Muito bem, galera. That's great. Então, a gente vai falar in the mornings, or in the morning, in the afternoon, in the evening e at night. Night, at night. A gente também vai falar, a gente vai falar no caso diferente, né? At night. Ok? All right. Beleza, então vamos continuar mais algumas. Agora eu vou mostrar para vocês algumas expressões que a gente também vai utilizar com o at. Expressões que utilizamos com o at. Aí você vai me perguntar, teacher, por que eu uso o at nesses negócios aí? Eu vou falar. Qual que é a minha resposta? Você já sabe qual que é a minha resposta. Porque Deus quis que o céu é azul. Ok? Dias da semana a gente vai utilizar o on. Well, então, ó, vou mostrar para vocês aqui algumas exceções, algumas expressões que a gente vai utilizar o at, ok? Então, inclusive, vou colocar o at night junto. Então, we use at in these expressions. A gente vai usar o at nessas expressões aqui, ó. At night. I don't like working at night. É, muita gente me pergunta, vou até responder essa pergunta aqui, né? Na live. Por que, teacher? Eu posso utilizar I don't like to work at night e I don't like working at night? Sim, ok. Você pode utilizar as duas formas. O verbo like, ele vai aceitar as duas formas. Tanto como seria correto I don't like working at night. Ou então, I don't like to work at night. Mas por que like e aceita as duas formas? Já estão me dizendo aqui, ó. Because gosh wants. Porque Deus quis. Ó, gente, a live vai ficar assim, gravada. Eu esqueci, é Cris? Ticrita 2014, é Cris seu nome? Eu tinha esquecido, eu sou péssima de nome, by the way, meus alunos sabem que eu sempre troco os nomes no meio de aula, então, ó, por favor, don't be mad at me, não fiquem bravos comigo, tá? Eu vou falar sobre de localização daqui a pouco, só tô terminando aqui as prepositions de time, que a gente vai entrar na de localização, ok? Então, a gente vai falar aqui, ó, at night, I don't like working at night. Or, I don't like to work at night. At the weekend and at the weekends. Tem alguns países que falam on the weekends também, tá? Ou at the weekends or on the weekends, ok? Então, at the weekends or at the weekend. Will you be here at the weekend? At Christmas. Então, lembra que eu falei que on Christmas Day seria o on, porque era o dia específico do Natal. Só que aqui a gente está falando sobre at Christmas no Natal, em geral. Então, em dias festivos aqui nesse caso, a gente está colocando at, né? At Christmas. Do you give each other presents at Christmas? Então, a gente está falando aqui o Christmas não como o dia de Natal.
e sim como uma data, né? Uma data festiva, não no dia específico. Então, Cris, lembrei seu nome. Ganhei uma estrela, tá? Ganhei uma estrelinha, lembrei o nome de Cris. É a segunda vez que Cris tá na live, né, Cris? Ok. Então, at Christmas, vai ser com at. At the moment, at the present, the manager isn't here at the moment. Então, o manager, that I forgot the translation, e aí é o que mesmo, manager, o gerente não está aqui no momento. E at the same time, Kate and I arrived at the same time. Então, Kate e eu chegamos na mesma hora. Ok, guys, essas são as expressões aqui que a gente vai utilizar com at. Agora, um pause para uma conversinha rapidão. Gente, é o seguinte, vocês vão fazer lista para decorar isso? Não, né? Faz favor. A gente vai aprender como essas expressões. A gente vai aprender no contexto. A gente vai aprender vendo filme, vendo séries, praticando, lendo. Não faz sentido nenhum você fazer listas de exercício para você, lista de decorar, para você decorar quais são as preposições, ok? Não faz sentido isso. Inclusive, tem algumas que, com o passar do tempo que vocês forem estudando, vocês vão sentir. Nossa, ó, por que é isso? Aí você fala, ai, não sei. Ai, sei lá, eu acho que ficou bonito assim. Vocês já sentiram isso? Me contem aqui nos comentários. Vocês já sentiram que você sabe que uma coisa é aquilo, mas não porque você sabe a regra, porque você simplesmente sabe? Me contem aí, enquanto eu bebo um pouquinho de água. Hein? Porque é justamente assim que a gente aprende, tá, gente? A gente vai internalizando com a frequência que a gente vai praticando a partir do contexto, assistindo filme, lendo livros, lendo textos na internet, fazendo atividade e praticando. Ok, everyone, vocês não me responderam, não fizeram, mas beleza, tô seguindo aqui o baile porque vocês não me responderam. Beleza? Ok. Ah, sim, gente, a live vai ficar gravada sim, inclusive tem uma parte boa da live fique gravada, é que a gente repete, que pode colocar na reprodução mais rápida, né? É a parte boa. E a parte ruim, você não pode interagir comigo. Ok, então a Jaque falando sim, várias vezes, parece que realmente fica bonita. Até em português eu falo, nossa, mas isso aqui tá esquisito demais. Peraí, deixa eu até olhar no Google se escreve assim ou não, que eu faço isso também. Oh, Larissa, o certo é my birthday is on April 22nd, ok? Great. Então, vamos passar, gente, para preposition of place. Que agora que entra a música, the book is on the table. Mentira, não é agora não. É na próxima, eu estava confundindo aqui. Vamos lá, gente, preposições de place, preposições de lugares. Aqui vai ser a mesma lógica, tá? Do que a gente colocou ali em cima. PMG. P, at, on, M e in, G. Mesma lógica, ok? Mesma lógica. Vamos começar então com o P. Como eu já disse que o P é pequeno, né? A gente vai usar o at para um ponto específico. Onde a gente tem um endereço, ponto específico, onde a gente tem um endereço. Por exemplo, the shop is at the end of the street. The shop is at the end of the street. Então, a gente tem um ponto específico aqui, que é onde é o shopping, que é a loja, e a loja está no final da rua, ok? É um ponto específico. Outro exemplo aqui. He will buy the books at the store. He will buy the books at the store. Presta atenção numa coisa. Presta atenção. Fala igual o povo mineiro aqui agora.
Presta atenção, sabe que eu sou baianeira, né? Misturado mineiro com baiano, e a gente dá uma misturada muito doida e a gente fala meio misturado. Então, ó, presta atenção aqui, gente. Eu poderia falar que, supondo, ela está na loja. Não, vou dar aqui. Ah, outro exemplo, não, peraí, eu vou falar esse exemplo aqui. Peraí, para ficar mais claro. Vou falar aqui, ó. Pedro is at his mother's house. Não tá implícito aí, mas ok, mother's house. Então, Pedro is at his mother's house. Então, tá significando o quê? Que Pedro está na casa da mãe dele, mas não tá dizendo que está dentro da casa dele. Está dizendo que tá num ponto específico da casa, mas não necessariamente dentro de um quarto. Supondo que eu vou falar que ele está dentro da sala de estar. He is in the living room, ok? Mas quando a gente usa o at, a gente fala sobre um ponto específico onde tem um endereço, ok? Quando é um ponto específico aqui. Nesse caso, a gente não está... A gente sabe que é um ponto específico, mas a gente não está dizendo exatamente o local. Alright? Ok? Certo? Ok? Entenderam? Deixa eu ver aqui. O D. O D, Cris, ele está sempre especificando, né? A rua. A loja está no final da rua, porque a gente está sabendo qual que é a rua em específico. Quando a gente está falando, a gente sabe qual que é a rua em específico. Então, o D, aqui nesse caso, ele está especificando a rua para a pessoa que está falando, sabe, né? Ó, the shop is at the end of the street. He will buy the books at the store. A gente já está sabendo qual que é that store, que é aquela store, ok? At his house. Pedro is at his mother's house. Ok? Good? Então, vamos continuar. Para o on, é mais utilizado para indicar as ruas, avenidas e o andar. Então, por exemplo, let's see. I live on the Fifth Avenue. Peraí. I live on the Fifth Avenue on the second floor of an old building. I live on the Fifth Avenue on the second floor of an old building. Então, eu moro na rua Quinta, na Avenida Quinta, né? On the second floor, no segundo andar de um old building. Então, para indicar ruas e avenida e andar, a gente vai utilizar o on. Ok? Outro exemplo. Your car is on the street. Deixa eu botar isso aqui lá abaixo. Your car is on the street. Seu carro está na rua. Your car is on the street. Ok? Recapitulando, o in para um ponto específico que tem um endereço. O on para indicar ruas. Então, tudo que for menor do que on, a gente vai, no caso menor do que ruas e avenidas, a gente vai usar o at. Tudo que for maior do que o on, no caso aqui, né, vai ser o in, como cidades, estados e países, tá? Então, vamos só continuar aqui. Então, I live on the Fifth Avenue on the second floor of an old building. Other example. This store is... A loja is on Barão Avenue. Eu coloquei Barão Avenue aqui porque é uma avenida da minha cidade, só que eu nem completei. Só quis dizer uma coisa. Quero dizer uma coisa pra vocês, tá? Quando a gente vai passar pro inglês, a gente não traduz o nome da avenida. Se o nome da avenida é Asa Branca Avenida, você vai falar White Wings Avenue. Não, você vai falar o quê? Asa Branca Avenue, beleza? Então, the store is on Barão Avenue. A loja é na Avenida Barão. Entendido, gente?
Entendido. Ok, guys. All right? Beleza. Então, the store is on Barão. Enrolei a língua agora. Barão Avenue. E para finalizar aqui essa parte, vamos falar. Deixa eu dar um espaço. Esse material que eu estou escrevendo aqui, a nossa aula no YouTube, ele vai ficar disponível lá no meu canal do Telegram, tá, gente? E depois da aula, nós vamos ter quiz lá no meu canal do Telegram para vocês participarem, tá? E treinarem. Telegram. Então, vamos lá. Para a gente finalizar aqui, temos o in. Falamos que o at é o pequeno, ponto específico tem o endereço. Falamos que o on é o médio, ruas e avenidas, e temos o andar também. E agora temos o in, que é o G, né? Que é o big, G big, que são para cidades, estados, países, bairros. Por exemplo, I live in São Paulo. I live in São Paulo, but I was born in Italy. Eu moro em São Paulo, mas eu nasci na Itália, né? Eu moro em São Paulo, mas eu nasci na Itália. I live. Presta atenção nessa pronúncia, ó. Olha a diferença entre live, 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 live. Ok? Ó, live, live. Então, I live in São Paulo. But I was born in Italy. Now, guys, tell me, where do you live? Where do you live? Vamos lá? Tell me in the comments, where do you live, guys? Gente, tell me. E aí, gente? E aí? Where do you live? I live in Guanambi. I live in Bahia. I was born in Brazil. So tell me, where do you live? Julia lives in São Paulo. How about you guys? Tell me, where do you live? I live in Taboão da Serra. What state is it? Olha, o Edmilson lives in Natal. Cristóvão lives in Pará. Chris lives in Florianópolis. Leandro lives in Porto Alegre and was born in Brazil. So you're not American or Italian. Okay. I live in Florianópolis, but I was born in São Paulo. I live in Castanhal, Pará. Nossa, gente, povo de todo mundo, lugar do mundo aqui, né? Do mundo, do Brasil. I live in Salvador. I live in Rio de Janeiro. I live in Rio. I live in São Paulo, but I was born in Ceará. Terrinha boa, Ceará. I live in Fort. Olha, gente aqui dos Estados Unidos. I live in Fort Myers. I don't know how to pronounce this name. Fort Myers, is it? William, is it? Tem gente from Brasília, tem gente from embolando tudo. Entenderam, né? Já estamos terminando aí. Fica comigo, gente, que a gente já está terminando. A gente já está terminando já. A gente vai agora só adicionar mais um exemplo e para ir para o final. Então, outro exemplo. She has been in the US for 10 years. Então, ela está nos Estados Unidos por 10 anos. She has been in the US, né? Nos Estados Unidos por 10 anos. Ok? Agora, beleza. Para finalizar do finalizado, vamos ver aqui the position, né? A gente vai ver aqui o the position. We are going to see the position. In, quando algo ou alguém está dentro. Então, it's very easy, né? It's very easy to say something. Let me see something. Ok? Deixa. Deixa eu ir fazendo. Deixa eu ver uma coisa que eu posso colocar in aqui. Ok. A pen, já que é a história do book, the book is on the table, vamos lá pegar o livro, né? Então, inclusive, aqui é uma. Eu peguei, inclusive, a English Grammar News.
que é uma gramática que eu amo. Estudei muito tempo por ela e comprei novamente. Ok, tá bom? Ela é muito boa e eu super recomendo. Quem quiser comprar... Tem download também na internet, você consegue. Preposition past? Como assim preposition past, Silviane? Não entendi. Can you explain better for me, please? Então, vamos lá, ó. Position. Temos aqui o book, né? O book. Temos aqui a pen. E aqui, a pen is on the book. The pen is on the book. Então, quando algo ou alguém está sobre. Book. Então, the pen is on the book. Agora, a pen está aqui, ó. In the book. The pen is in the book. The pen is in the book. Ok? Então, a diferença do on e do in para position é basicamente isso. In, dentro, e on, sobre. E a hashtag da live é The book is on the table. Eu quero ver vocês tirando... No final, eu vou tirar a foto assim, ó, com o book dessa vez. E vocês vão postar The book is on the table. Inclusive, dá pra colocar a música ainda nos stories. Que dá pra colocar ainda, marcar The book is on the table. Ninguém vai entender nada. O que vai pra... Ó... usamos por diante, por exemplo, go past the bookstore. Ah, no caso, ele está falando de directions, né, Silviane? Go past the bookstore. Ele está falando assim, passe a bookstore. E aí você vai, está dizendo, go straight ahead. Or go past the bookstore, né? Passe pela bookstore. E se fosse no passado, seria o go que iria pro passado, tá? Porque ele é o verbo. As preposições a gente não coloca no passado, não muda a forma, ok? Beleza? E o at foi aquilo que eu disse para vocês. Usamos para fazer referência a algo que nem está dentro nem sobre, mas está por perto. Ok, por exemplo, she's at the beach. Você pode falar she's at the beach. Está naquela região, the beach, da praia. Beleza? Ok? Só para finalizar, uma coisa bem importante aqui sobre o on e o in. O on e o in, que é... Fique aí, que essa, por último, essa vai ser top e vai valer a aula. Mentira. Não é assim também, não. Mas vamos lá. Como extra aqui, eu coloquei para vocês o on, né? Coloquei aqui, deixa eu colocar em vermelho. O on e o in. Nós vamos utilizar que a gente está on, né, airplane, bus, train and boats. Tudo que a gente for ficar em pé, que a gente consegue ficar em pé, a gente vai utilizar o on. O que a gente não consegue ficar em pé, a gente vai utilizar o in. Por exemplo, in the car, in the taxi, in the van, in the truck, and whatever. Esse caso aqui não tem nada a ver, não. Tá? Não tá aqui. In the truck, ok? E agora que vem a questão, eu quero falar com vocês sobre o get on, que o oposto de get on é o get off. E o get in, e o oposto do get in é o get out. A gente já mata aqui quatro phrasal verbs, four phrasal verbs. A gente já mata aqui quatro phrasal verbs. Se a gente já entendeu que on é, a gente usa para lugares, para, desculpa, meios de transporte que a gente pode ficar em pé, a gente vai utilizar o get on e o get off. Get on para entrar e o get off para sair. Já que a gente sabe que o in a gente vai utilizar para lugares que a gente não pode ficar em pé, no caso, meios de transporte que a gente não pode ficar em pé, a gente vai usar o quê? O get in, para entrar, e o get out. Make sense? Faz sentido para vocês? Entenderam? Ok, guys. Do you have any question? Yes. No. Did you understand? Did you get it? E aí, gente, entenderam? Let me know in the comments if you have any question. Entenderam a questão do get on, do get off e do get in e do get out? Vamos então fazer um
tudãozão aqui, um tudãozão, uma revisão zona a zona, rapidão, yes, gotcha, vamos lá, time, preposição de time, que vai ser o quê? At, para horas e um tempo preciso, on, para dias das semanas e datas específicas, e in, para meses, anos, séculos, estações. Lembrando que o in sempre é para big, né? Big places. No caso, a gente usou o G aqui de grande. Ok. Para, aí a gente tem as observações, né? In the morning, in the afternoon, in the evenings. A gente usa o at para outras expressões. At night, at the weekend, at Christmas, at the moment, at the same time. E para lugar. At para um ponto específico, onde tem um interesse, um endereço. On, para indicar ruas e avenidas e andar. E o in, como é um lugar grande, cidades, estados, países e bairros. Temos também preposition on, in. On, oh, in, é, in nesse caso não vai seguir a regra do PMG, tá gente? In aqui vai significar dentro. On, sobre. E at, para fazer referência, quando não está dentro nem fora, mas que está por perto. E aí eu iniciei, aí aqui eu dei o bônus como, né, esses quatro phrasal verbs. Get on and get off, para o quê? É, automóveis, é, meios de transporte, que a gente pode ficar em pé. E o in e o out, para meios de transporte, que a gente não pode ficar em pé. Alright, guys. Tudo certo, agora tá na hora da gente tirar nossa foto de The Books on the Table, hashtag, vou até postar, dar um, fazer uma, como é que fala? A pose com um super book, né, um super grammar, e aí eu gostaria que vocês, vou até tirar aqui pro pessoal do YouTube, ficar mais legal pra vocês, tirar o print se quiserem, e that's it. Então vamos lá, guys, o pessoal aqui do Instagram, podem tirar The Books on the Table. E aqui, pessoal, vamos lá. Ok? Então, vamos lá. On Easter, on Easter Day. No caso, on Easter Day, sim. At Easter. Yeah, it is. E beleza? Ok, guys. Just make sure he at Easter. Yeah. Então é isso, ok? Ok? Então, on Easter Day, yes. No caso, né, o dia da Páscoa, at Easter, it's ok. Beleza? Hello, Helena. I'm good, thanks. And how about you? How about you? Beleza, everyone? Vocês têm alguma dúvida? É isso, that's it. How did you like the live? So far, so good. Thank you so much for being here. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Foi ótimo, eu adoro a participação de vocês, adoro quando vocês comentem, quando vocês usam, interagem comigo, tirem prints, quando vocês divulgam a live para que as outras pessoas possam ter acesso a esse tipo de conteúdo, tá bom? Davi, já terminei a live aqui agora, já vai ficar salva lá no YouTube. And thank you so much. E aí, gente, ó, eu vou deixar disponível lá no YouTube, ou lá no canal do Telegram, o material que eu fiz aqui, tá? E também vou fazer um quiz para vocês praticarem. Alright? The Books on the Table, hashtag, thank you so much for being here. You always make my day. Vocês sempre fazem o meu dia. And I'm very happy for being here. Ok? Então, thank you so much. Have a good night, guys. Tchau, pessoal aqui do YouTube. Tchau, pessoal aqui do Instagram. And, o meu canal do Telegram tá lá no link da bio, tá bom? Ok? Lá no meu perfil do Instagram. Um beijo, have a good night, and see you next week. Bye!